Estamos de volta com o programa Na Mira. Eu quero agradecer a sua audiência, você que me assiste pelo canal 10.1 e também pelo Facebook. E olha só, minha gente, deixa eu contar uma coisa pra você. Você ainda não ligou pra cá? Você ainda não mandou mensagem? O telefone tá liberado, 3307-3950, final 51 e final 52. Você que não tiver como ligar pro telefone fixo, vai fazer o quê? Vai mandar mensagem no WhatsApp. 99327-6649. É claro. Olha só, três homens foram presos na região metropolitana de Manaus, suspeitos aí de entregarem uma... Integrarem não, minha gente. Entregarem. Não, nem entregarem não. É o quê, Rui? Como é que se fala? Integrarem. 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 Como é que se... Integrarem. É integrar ou entregarem? Prefiro integrar. Integrar? Integrar. Tá certo. O Leão aí sabe da situação. Pois é, eles participam de uma organização criminosa especializada, sabe em quê? Em tráfico de drogas. Com esses camaradas aí, foram encontrados alguns veículos também que algumas das vezes eles utilizavam pra quê? Pra roubar, além de armas de fogo. Traz aqui pra mim essa notícia na tela, dona Mira. Charles Rodrigues Barroso, Fernando Ferreira Protásio e Carlos dos Santos Rodrigues foram presos em um sítio no ramal do Paricatuba, quilômetro 21 da rodovia M070. Com eles foram apreendidos dois carros roubados, armas de fogo, 3 quilos de maconha do tipo skunk e 1 quilo de cocaína. Estas são as armas que foram apreendidas com um trio. 6 pistolas, 2 rifles e cerca de 208 munições. Segundo a polícia, todo este armamento teria sido usado para cometer assaltos pela cidade, além de homicídios na zona sul da capital. Agora as investigações vão continuar, nós vamos manter contato com o pessoal da Seccional Sul para que haja aí um empréstimo dessas provas no sentido de confrontar a partir de análises periciais, a questão da balística, para verificar se essas armas foram de fato utilizadas nos homicídios praticados na Zona Sul. E agora vamos finalizar os nossos procedimentos cartorários e encaminhar eles para audiência de custódia, onde ficarão à disposição da Justiça. Os três homens já possuem passagem pela polícia por tráfico de drogas e posse ilegal de arma de fogo. Tá certo. Olha só, minha gente, eu fico me perguntando se os camaradas estão amassando aí na cidade de Manaus, com esse tipo de armamento, por que que a polícia tem que passar a mão na cabeça de bandido? Por que que a polícia não pode entrar com tudo, fazer aquilo que esses camaradas fazem, hein, no bairro? Muitas das vezes invadindo as casas, né? Muitas das vezes agredindo pessoas e principalmente comercializando drogas nos bairros de Manaus. Aí a polícia não pode chegar atirando. Não pode chegar atirando porque é cidadão. Faça-me o favor. E olha só, nós vamos para uma ligação aonde, minha diretora? No mutirão. Alô, bom dia. Bom dia. Meu amigo, você já está ao vivo, pode falar. Meu amigo, essa daqui do mutirão. É muito assalto, os motoqueiros estão roubando direto aqui, dia e noite, entendeu? Ainda tem um cara na feira do mutirão que todo celular roubado daqui da área que eu comprei ele. Eu vou falar o nome desse peão agora. Tal de Matias. Matias, tá certo. Isso. E outra coisa também, eu quero agradecer a Polícia Militar daqui do 27º Batalhão por ontem à noite ter atrasado a chegada aqui na ocorrência, porque a população me deu pau ontem de Pernambuco, Rita e Tessado no Rio Janeiro, entendeu? E se entrar aqui no mutirão vai pegar cacete. Manda esse estrupador pra cá, meu amigo, tá ok? Tá certo, meu amigo. Olha aí a situação do morador. Né? É a população, para você ver a que nível a população já está. Tá por aqui já, ó. Tá por aqui com a criminalidade. Né? Você escutou o que o morador falou? Você não ouviu, não? Falou o seguinte, que ele agradeceu a polícia, né, que chegou atrasado em uma ocorrência, onde os ladrões tinham roubado ali naquela região. Aí a população fez o quê? Pegou perna manca e tudo que tinha pra tacar-lhe pau nessa bandidagem. E ele pediu para que esse estuprador que foi preso, que eu mostrei aqui, que a gente possa levar pra lá. Imagina a situação, meu povo. Eu não concordo com esse tipo de atitude, minha gente, mas isso daí é o reflexo do que tá acontecendo aqui em Manaus. Né? A população não aguenta mais ser roubada, ser assaltada e os camaradas ficarem impunes. Tá certo? Vamos aqui, olha só, tem uma novidade pra você. Na verdade, não é uma novidade. Quero alertar você que tá em casa, né? A TV em Tempo está investindo pra melhorar ainda mais o sinal aí na sua casa. Então, se você conhece alguém que está com problemas para sintonizar a TV, dá uma olhadinha nesse vídeo aqui. A TV em Tempo está investindo na melhoria da qualidade de sua transmissão.
Durante esse período, se sua TV digital ficar sem o sinal da TV em Tempo, SBT Amazonas, sintonize novamente. Vá na opção de configurações ou setup do controle remoto da sua TV. Vá na opção sintonia ou busca de canais. Pesquisa automática. Só leva 2 minutinhos. Pronto, é só isso. O sinal da sua TV está de volta. TV em Tempo, SBT Amazonas. Programação para toda a família. Conferiu o recado do Pequeno Príncipe? Pois é, viu como é super fácil sintonizar? Ajude o vizinho, a tia, a mãe, traz toda a família pra cá, ó, pra ficar ligadinha na tela da nova TV em Tempo, SBT Amazonas. E agora, meu povo, deixa eu dizer uma coisa pra você. Você percebe que o programa Na Mira tem divulgado diversas vezes aqui, eu tô aqui no Rui, diversas vezes aqui, né, atuações da polícia por toda Manaus, por todo o Amazonas, né? Pois é, esse é o tipo de serviço que nós queremos prestar para você que está do outro lado. E olha só, outra situação também é, né? Você que não conhece muitas das vezes aqueles policiais que estão numa bicicleta, que você acha diferente, pois é, o povo da ciclopatrulha. Eles estão fazendo o possível para manter a paz em parques públicos, praças e diversos outros lugares aqui em Manaus. E o repórter Valdir Adriano deixou a fantasia de caçador de almas e foi lá conferir tudo certinho sobre essa matéria na tela do Na Mira. Complexo turístico da Ponta Negra, região oeste de Manaus. Foi aqui que a ciclopatrulha da Polícia Militar deu seus primeiros passos, ou melhor, as primeiras pedaladas. Com pouco mais de 2 anos de existência, o grupamento tem se destacado na repressão ao crime. Aqui, por exemplo, o trabalho é dividido por setores. Então tem um calçadão superior e um calçadão inferior. No calçadão inferior, superior a gente tem um setor A e B, e no inferior seria o setor C. A areia já é o setor D, isso é uma divisão interna nossa, e a gente costuma fazer um roteiro de policiamento baseado nesses setores. Na areia a gente atua com quadriciclo, que é outro equipamento que a gente vai mostrar posteriormente, né? E aqui na parte calçada a gente utiliza a bicicleta, porque com ela a gente consegue percorrer uma distância, um raio de até 3 km durante o serviço, de forma que não vai cansar o policial e vai trabalhar também a saúde do mesmo, né? Vai fazer com que ele pratique uma atividade durante o seu trabalho. Trabalho que também conta com parcerias, como a dos guardas civis municipais, que também atuam na orla. Né? E essa parceria desde o início do trabalho aqui, né? Ocupamos um prédio vizinho ao deles e a gente tem o mesmo rádio que a gente se comunica, não esse aqui, mas tem outro rádio que a gente se comunica mudando a frequência, e eles pedem apoio a gente em situações que dizem respeito à segurança pública e nós pedimos apoio deles em situações que dizem respeito ao patrimônio público. Então a gente trabalha de forma conjunta aqui na Ponta Negra e alguns parques também. Desde que o patrulhamento ciclístico foi implementado aqui na Ponta Negra, crimes como roubos e furtos foram reduzidos a quase zero. As ocorrências mais frequentes continuam acontecendo aqui na areia e a maioria dos casos envolve o tráfico e o consumo de entorpecentes. E é na areia que acontece um dos patrulhamentos mais completos da companhia. Aqui eles deixam a bike de lado e embarcam no quadriciclo. As abordagens são frequentes. Quem vem ao local aprova o trabalho da equipe mais jovem da corporação. Assim, eu me sinto muito segura, né? E isso é tradição, já venho há muitos anos para cá e eu quero parabenizar, sim, o policiamento. Vale a pena vir? Sim, muito, bem seguro. Mesmo com a família? Mesmo com a família, veio a minha filha. Bom, todas as vezes que eu vim, nunca vi nenhum acidente, então eu acho sim. Vale a pena vir trazer a família para cá? Vale sim, com certeza. E os desafios de um ciclo patrulheiro não acabam. É preciso ter resistência. Então todo policial que atua sobre 2 rodas, ele vai estar passando por um treinamento, né, com uma carga horária bem acentuada, né, onde vai ser direcionada a abordagem após desembarque, vai ser direcionada a utilização do armamento após o desembarque. Então são situações que o policial que se forma na academia, ele não sai sabendo. Ele vai aprender posteriormente, realizando esse curso. Na calçada, na areia ou nos parques, o importante é manter tudo em ordem, para que a sociedade possa usufruir de tudo que a cidade tem de melhor.
Obrigado aí, Valdir Adriano. Que coisa bacana a gente fechar o programa dessa sexta-feira falando de um local onde oferece lazer e, claro, está protegido. E olha só, minha gente, a ciclopatrulha não está só na Ponta Negra. Está em todas as áreas da cidade, em parques municipais, praças, principalmente, né, claro, para dar o conforto para uma família que gosta de desfrutar do que Manaus tem de melhor. E olha só, meu povo, sextou por aqui pelo programa Na Mira. Eu quero agradecer sua audiência, você que ficou comigo na segunda, na terça, na quarta, na quinta e hoje. Um grande abraço, fiquem com Deus, fique tranquilo, não faça nada de errado e ande pela sombra. E olha só, o Agora começa com música. Valeu, obrigado, tchau, tchau.